YouTube e queria mostrar pra vocês aqui essa reserva ambiental aqui, galera. Olha só aqui que maravilha, cara. Porque aqui no município tá abandonado, né, galera? Tá abandonado, só um descaso público, né? Mas é um local muito lindo, muitas árvores, né? Aqui, ó, próximo do centro da cidade, né, galera? Vocês podem ver aí, tá bom? Um local desse que é pra ser preservado, né, galera? Aqui fazer um bosque ambiental, né? Com plantas, pista de caminhada. É assim, gente, ó, a natureza, né? A biodiversidade, tudo aqui, galera. Próximo do centro da cidade. Esse descaso aí. E aí, galerinha, segue a gente aí, galera. Se inscreve no nosso canal aí. Curte nossos vídeos aí, tá bom? Dá muito like. Ativa o sininho. Vamos lá, galera. Muito obrigado.